be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you are no one. Talvez os treinos, a convivência com outras pessoas que não falam a mesma língua que eu, aprender a falar com pessoas diferentes. E, bem, há muitas, mas também só fiz mais um. Mas a diferença, por exemplo, são os quartos. Eu sempre fiz em tendas, estágios. Ter de falar com pessoas que não posso simplesmente chegar lá e falar. Tenho de pensar como é que posso chegar lá. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand.